Churrascão. Churrascão na obra. Fala pessoal, tudo bem? Olha, o churrascão na obra voltou, 2022 começou, não é? E é claro que 2022 não poderia começar de uma forma diferente, não. Fevereiro, nós estamos aqui num condomínio para entregar o churrascão na obra, primeira edição de 2022. O ganhador já tá lá, aproveitando naquela geladinha, a gente já chegou antes aqui, você já viu que a gente já chegou na obra já entregando, o pessoal já animado, afinal de contas é sexta-feira. E quando é sexta-feira, a gente pode invadir a sua obra, entregando para você um churrascão maravilhoso de presente, com a bebida geladinha, carne para você comer junto com a sua turma aí, junto com seus amigos, tá legal? Primeira regra, a gente tem que chegar, você tem que estar com o radinho ligado na Cultura FM, foi o que a gente fez aqui. Nós chegamos, dá uma olhada lá no radinho, lá na obra, lá no cantinho, ó, tá lá. O radinho já está sintonizado na Cultura FM, foi a primeira regra. Chegou, tá na Cultura, ganhou o presente, é super fácil. Para participar, é só você fazer a inscrição pela Cultura FM, pelas nossas redes sociais, na Cultura FM TVC HD também, no Facebook. Você vai lá, faz a inscrição e quem sabe na próxima semana você não pode ser o ganhador e a gente está na sua obra entregando o presentão. Vamos conhecer o ganhador de hoje? Vem cá, vamos cá, vem cá, vem cá, vem cá. E esse aqui é o ganhador, o Tyson. Tyson, a gente chegou aqui, de longe nós já escutamos, você estava ouvindo a Cultura FM? Meu. Mas é claro, a melhor rádio de Três Lagoas, da região, do estado. Aí sim. E o presente para você, quando você ficou sabendo que você foi o primeiro contemplado de 2022? Eu ia dormir na hora do almoço, nem dormi. Ah, pulamos aqui de alegria já, churrascão sexta-feira, sextou, papai. E quando a gente fala assim, ó, churrascão vai chegar na sobra na sexta-feira, é verdade que tem gente que nem almoça? Ah, tem uns corintianos. Não como. Comeu só duas bolinhas de carne só hoje, assim, vou guardar. Vou deixar espaço. Vai deixar espaço no buchinho pequenininho lá, ó lá. É, a gente percebeu ali, aquele ali é um corintiano que tá aqui do lado aqui, ó. Conhecido nosso também. Dá uma olhada ali, Edinho. Mostra ele lá pra gente, ó o corintiano, como é que tá. É verdade que ele ficou mais feliz que você? Ficou mais feliz que eu. Te juro por Deus. O homem saiu pulando esses gabaritos aqui todinho aqui. E a estrutura. Ficou alegre, alegre, contente. Tá certo, é isso aí. E a cerveja, como é que tá aí? Trincando, meu Deus do céu. Essa veio no ponto. Nossa senhora, a melhor do Brasil. E é quando é free, né? É melhor? Não tem, não existe. Não tem, com certeza não tem. Ó, então se você tá aí acompanhando agora, a gente vai acompanhar agora aqui o pessoal colocando a carne na churrasqueira, tá tomando uma geladinha, comendo a carne também. Se você quer participar, não perde tempo, faça sua inscrição, porque tá aqui o Tyson. É prova de que quem acredita consegue ganhar. Ganha mesmo, viu, gente? Galera, vai lá, se inscreve e escuta Cultura FM. Isso aí, de repente o próximo pode ser você. Vamos acompanhar a turma agora aqui comendo, depois a gente vai voltar para falar mais com você e te explicar novamente como é que funciona o churrascão na obra. Pois é, nós estamos aqui no Churrascão na Obra. Aliás, esse aqui é o primeiro Churrascão na Obra de 2022, não é? Nós viemos até aqui, ó, carne assada, todo mundo ali com a latinha na mão. Afinal de contas, é sexta-feira, né? E agradecendo mais uma vez aos nossos patrocinadores, os nossos apoiadores, os que acreditam sempre junto com a gente, para que a gente possa proporcionar um churrascão como esse aqui na sua obra também. Lembrando, próxima sexta-feira pode ser a sua obra, é super fácil participar. Só fazer a inscrição através do nosso site, no nosso portal RCN67, que é o antigo JP News, RCN67. Também nos nossos canais nas redes sociais. É o Facebook da Cultura FM, facebook.culturafm/tvchd, enfim, você pode participar junto com a gente. Agradecendo a Dubai Conveniência, na Avenida Filinto Miller, 1684, ao lado da Tabacaria Dubai, a Constroluz Mix, solução em concretagem com alto padrão de qualidade, e também o Mercado e Açougue Fábio Lanches, ó, espetinho aqui, tá? Espetinho aqui, ó, dá uma olhada aqui, Edinho, espetinho lá do Mercado e Açougue Fábio Lanches, tá? Então, ó, o churrasco tá todo ali e avisando você que na próxima semana pode ser você o ganhador também. Vem cá, Tyson, vem cá. Vem cá. Semana que vem a gente vai estar de volta em outra obra. Eu sei que vocês vão continuar participando. E pra você que ganhou dessa vez agora, a gente chegou, surpreendeu, trouxe um presente pra você na sexta-feira. Quem quiser ganhar pode participar, que você sabe que acontece. Acontece. Pode participar, se inscreve no site, que vocês vão conseguir também, viu, gente? Deu trabalho, viu? Foi mais de ano. Mas ganhou. Mas ganhei. Isso é o que importa. Semana que vem a gente se encontra em mais um Churrascão na Obra. Número 1 do ano, hein? Número 1 do ano.